Hoje a gente vai dar a primeira volta na F1000 depois que eu troquei a junta de cabeçote. Fala, meu amigo, seja muito bem-vindo à oficina do Vitor. Hoje a gente vai testar a F1000. Tô achando ela esquentar de boinha, sem nenhum tipo de dor de cabeça, nada disso, sabe? Ela tá esquentando, então tá vazando um pouquinho de água. Tá, uma mangueira ali daquele cavalete não ficou legal. Mas como eu vou ter que trocar esse tipo de radiador aqui, eu vou fazer um vídeo só disso, aí eu vou arrumar aquilo, tá? Porque eu vou ter que esgotar essa água de novo. E eu quero sair pra testar, ver se não tem nenhum outro tipo de problema, né? Nós vamos tentar manter aqui uma rotação razoável nesse primeiro passeio aqui, tá? Pra não... tendo um tipo de problema. Eu fiz o reaperto das juntas, né? Na etapa 7 agora. Então volta 90 graus, aperta 200 Nm de novo. E fiz tudo certinho. Tá vazando água aí, tá? Mas não vai esquentar por causa disso. Tem muita água no radiador. Vamos lá então. Pra quem já é inscrito no canal, sabe que eu respondo todos os comentários, mas pra quem tá chegando agora, eu troquei a junta de cabeçote dessa F1000 aqui, coloquei junta de aço e nós estamos dando o primeiro rolê agora, pra testar isso. E também quem me acompanha sabe que eu respondo todos os comentários, então não esquece de deixar seu comentário aqui embaixo, tá bom? Se eu souber, eu sempre vou responder. Vamos ver, tá normal por enquanto, pressão de óleo, tudo normal, a temperatura não tá subindo. Não sei o porquê, tá? Mas eu já coloquei a mão lá no motor pra ver se a água tá circulando, tudo, tá tudo certinho. Isso aí é problema do sensor, talvez, não sei, ou do fio. Pode ser várias coisas. Em pressão baixa até agora tá normal. Eu vou andar mais um pouco e esse vídeo aqui vai ficar um pouco grande, tá? Eu vou andar bastante, assim, sei lá, uma meia hora pelo menos gravando, pra gente conseguir ter uma boa noção do que tá acontecendo aqui. Vamos ver agora, ó. Vou dar meio quilo. Meio quilo foi bem. Meio quilo foi bem. Nenhum tipo de problema até agora. Tá fazendo um barulhinho de rotor ali da turbina. Talvez aquelas abraçadeiras não estejam apertando direito mais. Ó. Tudo bem. Isso aí faz parte. Eu preciso trocar essas abraçadeiras, inclusive. Elas são muito ruins. É uma abraçadeira tipo de mangueira. E elas não vedam direito. Elas não apertam bem o... a turbina, elas não apertam legal, então preciso trocar isso também. Mas com o tempo eu vou ajeitando tudo isso, não é nenhum tipo de problema, nossa, vai trazer prejuízo agora, sabe? Não vai. Deixa eu abrir aqui que tá muito quente hoje. Esse é o meio quilo. Até agora a fumaça também tá normal, tá tudo normal. Ela tá um pouco mais aquecida agora, eu vou acelerar um pouquinho. Vamos ver como é que vai ficar. Eu vou cortar esse sinal aqui, tá? Vazando pressão no nipple que liga o cabinho aqui do
no relógio, a mangueira do relógio. Vamos apertar ele. Vou parar ali em cima. Não vou nem desligar a câmera, hein? Vamos ver se agora pega a pressão, hein? Tava vazando mesmo. Não tava bem apertado, não. E as abraçadeiras também já estão abrindo o bico, viu? Então vai vazar a pressão. Talvez não pegue um quilo alguma coisa como costuma fazer. Pegando aí quase um quilo de pressão. Vou fazer fumaça que não tem um senhorzinho aqui na calçada. Vai. É, parece que tá razoável, né? Tá. Voltou a pegar pressão, tá bom. Agora, essas abraçadeiras aí, elas são um problema, né? Isso aí é um problemão, na verdade. Preciso comprar essas abraçadeiras novas. Porque, já viu, né? Isso aqui não era pra fazer isso. Mas tudo bem, tudo bem. Vou dar a volta aqui na igreja. Que aí eu já pego a avenida principal de novo. Eu quero funcionar ela numa rotação meio constante, assim, sabe? Não quero que ela fique funcionando como se estiver dentro da cidade. Eu quero que ela funcione numa rotação mais constante, um pouco. Ah, tá funcionando bem. Até agora tudo em ordem. Só essa temperatura aqui não tá pegando. Acabei de colocar a mão lá no motor, tudo pra ver, já tá quente. Não tá fervendo, né? Mas tá quente. E nem vai ferver. Pegar a vinda principal de novo, dar mais uma volta. Vou virar aqui. Ali na frente tem outro sinal. Vamos ver se eu pego um outro sinal aberto. Caindo aqui. Aê. Não, o sinal tá fechado aqui. Eu passo nessas ruas buracadas, vocês caem aqui, né? A GoPro, ela tomba. Eu vou cortar esse sinal também. Dando aí 0,8 de pressão, 0,9.
Era pra dar um quilo alguma coisa. Então, tá vazando. Tudo bem. É, pra um próximo vídeo eu vou trazer então essas abraçadeiras novas, essas mangueiras, tudo nova. Pra apertar a turbina. Mas, junta de cabeçote em si, zerou. Tá funcionando bem, né? Sem nenhum tipo de problema. Pressão do óleo, vou subir um pouquinho a rotação. Que é resistível isso aqui, né? Então não é eletrônico esse marcador de temperatura de pressão de óleo. Tá funcionando bem, sim. Tá funcionando bem, mas parece que ela tá com a bomba fechada, porque a pressão, a turbina não tá entrando firme. Então, olha esse Civic aqui, fazendo melda. Eu não vou entrar do lado dele assim, não. Esse cara inventou de fazer as coisas do meu lado, hein? Ah, eu vou parar na frente dele. Bom, de maneira geral, ela tá ótima, né? Ela tá muito boa. Tem um cheirinho de água, porque tá vazando água, né? Mas nada demais, assim, nenhum tipo de problema. Ela tá muito boa. Então eu acho que resolveu, né? Vamos continuar andando aqui com ela. Até agora tudo certo. Pegar essa mesma rua pro outro sentido agora de novo. Continuar andando um pouquinho. É, eu gostei do resultado, assim. Por enquanto, tudo certo. Né? Sem nenhum tipo de problema. Agora tem que resolver essa questão da turbina, né? Porque... Da abraçadeira, na verdade. Porque não vai pegar muito pressão mesmo. Não vai, eu não vou conseguir fazer pegar pressão. Aqui tem que fazer um malabarismo pra cair na do outro lado e... Mas em linhas gerais, vai. É, tá funcionando muito bem. A junta de cabeçote em si, ótima. Espero que aqui desça. Se não descer, eu já entrei. Então vocês já conseguiram ver, então você já conseguiu ver também o resultado, né? A F1000 agora funcionando, com pouca pressão ainda, mas já tá funcionando bem, nenhum tipo de problema. Agora passou de 1 quilo. É, tá ficando boa, tá ficando boa. É, pessoal, então assim, eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu também não quero que fique muito longo. Eu vou andar mais uns 10 minutos com ela e é isso. É, qualquer problema, qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Não esquece de comentar, porque eu respondo todos os comentários, tá bom?
Espero que você tenha gostado desse vídeo e até a próxima.